Nosso programa nessa terça-feira e agora nós vamos falar de música e cultura, porque amanhã o cantor Beto Pires retorna ao palco do Teatro 13 de Maio para mais um show que já é sucesso garantido aqui na cidade. Um espetáculo para quem está com bastante disposição para sorrir, chorar de rir e também de emoção. E quem vai falar tudo sobre esse show de amanhã é o próprio Beto Pires, que está ao vivo comigo aqui. Boa tarde, Beto, tudo Boa bem? tarde, Rodrigo. Uma satisfação aí. Obrigado pela vitrine que vocês estão me expondo mais uma vez para poder convidar o pessoal para essa apresentação de amanhã no teatro, né? Pois é, uma alegria recebê-lo de volta nos nossos estúdios. Falar um pouco do show de amanhã, então. O que é que o pessoal vai poder conferir aí? Amanhã é uma segunda edição do show Nos Bares da Vida. Porque o meu começo foi em Santa Maria e a gente fez muitos bares nas noites, era Gitano, Beer House, Luna, Scato, Bianco, Nuance, Rapa de Tacho, poxa, é muito bar mesmo. E eu tinha uma plateia fiel aqui, que ia sempre, que participava, que brincava, que ria e estava sempre junto. E depois que comecei a tocar para o setor empresarial, eu me ausentei um pouco. E agora, nesses shows do teatro, eu tento fazer com que as pessoas que frequentavam à noite, que compartilhavam comigo aqueles momentos prazerosos, assim, até tarde, tenham mais uma oportunidade, assim, juntamente com humor, como tu disseste, música e emoção. A emoção deixa o cargo da minha filha Juliana Pires, que já está cantando, tem um trabalho muito bonito, estará também lá. Amanhã, às 20 horas, o Coral Ilumina, da Escola Duque de Caxias, que é um coral lindo, que canta músicas divinas também. E uma série de atrações que as pessoas realmente estão convidadas a comparecer e participar. Pois é, um momento, uma oportunidade para o pessoal relembrar aí as noites de Santa Maria. Muita emoção, mas também de alegria, de risada. Como é que é essa parte cômica aí do show, Beto? Eu sempre digo assim, ó, quem canta seus males espanta. Isso é uma frase conhecida. Eu acrescento, quem canta seus males espanta, quem sorri acaricia a alma. Porque as pessoas precisam de sorrisos, precisam de cantar. E a gente faz as duas coisas, nós tentamos unir humor, música e interatividade. Fazer com que as pessoas... Porque no momento que as pessoas estão cantando ou estão rindo, elas não estão pensando coisas ruins. Ninguém consegue rir ou cantar na dor. E amanhã é uma celebração de vida, onde as pessoas vão rir, vão cantar, vão brincar, vamos usar a espontaneidade, vamos usar o improviso, vou chamar alguém da plateia para cantar, as pessoas vão poder pedir música. Beto, toca tal música. Como se faziam nos bares da vida, que eram tantos aqui em Santa Maria e ainda o são. Né? Pois é, a gente pode conferir agora, então, uma palhinha do que o pessoal vai poder assistir amanhã no Teatro 13 de Maio? Claro, eu gostaria de aproveitar e tocar alguma coisa daqui. Deixa eu ver uma coisa aqui. Então, vamos, eu vou abrir com a minha canção de Santa Maria, que eu acho que vai ser a abertura amanhã também, se não me engano. Meu monumento, estradas e trilhos, minha saudade, esse tempo que vai. Este cerrito, esses montes me guardam, ainda guardam, se um dia eu voltar pra ti. Santa Maria, me guarde esses montes, que em tuas fontes há som de oração. Santa Maria, da boca do monte, pra ti meu canto acalanta e canção. E ali vamos ter mais músicas, tipo... Zé Ramalho, Fagner, tudo todo tipo, vai ter um sambinha, vai ter 30 às 11, vai ter um monte de coisa que a gente curtia nos botecos mesmo. É pro pessoal se divertir mesmo. É pro pessoal se divertir, lavar a alma, porque, como eu digo, cantar faz bem ao viver, né? Já dizia Sinaí e Maiká, e a gente tem essa propriedade, essa graça divina de poder cantar e poder transmitir a música e contagiar as pessoas com isso. Verdade, então. Vamos reforçar o convite para o pessoal de casa amanhã a partir de que horário? Pessoal, amanhã a partir das 20 horas no teatro, amanhã é dia 16, quarta-feira, no Teatro 13 de Maio a partir das 20 horas. Imperdível aí, Beto Pires com mais um show de sucesso para todo mundo aí no Teatro 13 de Maio. Beto, muito obrigado. Muito obrigado mais a vocês. Mais sucesso aí, o pessoal fica aí, né? A oportunidade e o convite para prestigiar mais um show do Beto Pires em Santa Maria. Valeu, Rodrigo, valeu, meu povo, estamos aguardando vocês.
Podemos encerrar com música? Podemos encerrar com música. Mas olha, então antes de encerrarmos, lembrando que o nosso programa tem o apoio cultural da Unimed Santa Maria, cuidar de você, esse é o plano, e o Hospital de Caridade, a saúde que mais importa é a sua. Amanhã, a partir do meio-dia e 45, eu volto com mais notícias e informações aqui da cidade e também da região. E agora a gente vai ficar com mais uma palhinha de Beto Pires. Brasil, meu Brasil brasileiro, terra de samba e pandeiro, terra de gaita e violão, terra de Santa Maria do Boca do Monte, aguardando vocês no teatro. Segura! Isto aqui, ó, é um pouquinho de Brasil de Aiá, este Brasil que canta e é feliz, feliz, feliz. É também o povo de uma raça que não tem medo de fumaçaiá e não se entrega, não. Olha o jeito nas cadeiras que ela sabe dar. Olha só o remeleixo que ela sabe dar. Mas olha o jeito nas cadeiras que ela sabe dar. Olha só o remeleixo que ela sabe dar. Morena boa que me faz pena. Bota a sandália de prata e vem pro samba. Samba, bota a sandália de prata e vem pro samba. Vem pro teatro escutar, vamos lá.